Irmão, escuta o ronco do cara. Bicho da cara preta. E passa fome. Igor. Ei menino, tu tá roncando aí feito bicha? Ei doido. Teu chefe tá lá da Marrom te esperando. Você vai se fuder, meu velho. Tá com o pé doente? Ou o quê? Não, porque contratado o Barcelona aí pra fazer temporada lá. Aí machucou. O cara não sabe jogar lá, machucou. O cara não. É, né, doido? Porra, que viagem do caralho. Tá metendo quanto a isso? Piloto de fuga, Felipe Massa. Que viagem, doido.